O torcedor é o único que ama o clube de verdade, porque quem fez tudo que fez, não tem como. Eu até assisti um vídeo esses dias do Paulo César Vasconcelos naquele troca de passes. E ele falou assim: quem ama, cuida. E os últimos aí não cuidaram de nada. Então agora o torcedor vê uma esperança de que pode sair dessa situação. Quem sabe aí em alguns anos o Cruzeiro possa voltar.